um quarto de volta pra sua direita. Glúteo. Gira mais. Aí, um quarto de volta. Contrai esse peito. Bora. Expansão. Caramba, essa cintura fina. Ah, tá absurdo, né? Que isso. Perna tá mais fundo, né? Boa! Consegue um pouquinho mais pra frente o cotovelo. Aí. Dobra um pouquinho. A outra. Relaxa. Mano, sensacional. Bizarro. Os toquezinhos são pequenos. Duas poses, flexionar um pouquinho mais o joelho. Só. Tô super feliz com sua mobilidade. Como eu falei, você mal conseguia pegar seu tríceps. Tá pegando suave, tá encaixando todas as poses corretas. Agora é a hora do show. Chegar lá e aquilo que a gente conversou. Tem que fazer valer, tá no show. Sim, sim. Fazer sim, o show. E aí é você. Aqueles ajustinhos que a gente tinha conversado no meio da preparação. Tipo, flexionar mais o cotovelo pro bíceps de costas. Tá ok? Sim, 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 sim. Principalmente de costas, preencheu mais seu braço. Tanto que nessas últimas atualizações que ficaram saindo, amigos próximos falaram, caramba, como ele melhorou os braços dele. Não, claro, foi treino, dieta, toda preparação que você fez, mas que consegui encaixar e deixar mais cheio, entendeu? Cara, eu tô bastante cansado, dá pra perceber, mas assim, mano, de verdade eu tô bastante feliz com todo o processo, com toda a preparação, o jeito que o físico veio respondendo, né? Acho que a preparação no final das contas fluiu melhor do que a gente esperava. E é isso aí, cara. Tipo, tô fazendo trampo, tô curtindo o processo. Eu acho que o mais importante quando você vai fazer alguma coisa é realmente você fazer alguma coisa que você gosta e você vê um propósito nisso, sabe? Porque isso é o que te motiva a continuar fazendo. E assim, como todo mundo que acompanha sabe, não é um esporte fácil, não é um esporte barato, é um esporte que te exige muito e te puxa muito, sabe? Então, tipo assim, você tem que ter realmente eu penso, né? Você tem que ter realmente um amor e uma paixão incondicional, não só pelo esporte, mas sim pelo processo, pra você poder se manter naquilo o maior tempo possível e com o máximo de excelência possível. Então, independente do que forem fazer, faça alguma coisa que vocês gostam, tá? É isso que me motiva a estar aqui continuando esse trampo, porque realmente não é fácil. Excelente, um corte de volta para sua direita. Boa. Então agora nós fizemos a atualização agora, mandei a atualização pro Rocha, né? E nós estamos indo na farmácia agora buscar Luftal, que é bom para essa questão de digestão. Que nessa fase de desidratação e põe e tira carbo, cara, pode dar uma complicada na digestão e dar um pouco de desconforto, um pouco de gás. Então, tipo, é sempre bom ter esses Luftal, Simeticona, que é pra tá eliminando e não causar estufamento, não ficar com o estômago dilatado, vamos dizer assim. E aí a gente já vai começar o carb up, ele já me passou aqui. Vão ser na primeira refeição 6 fatias de pão e 200 gramas de arroz. Essa vai ser a primeira refeição. Eu vou fazendo, conforme vou fazendo, vou atualizando ele. Aí vocês vão acompanhando aí. Não, agora é só alegria. Agora é o pãozinho, né, de lei.
coach mandou, vamos fazendo só, né, cara? Mas é, tipo... Cara, a semana de finalização, apesar de todo o processo cansativo e chato, minucioso tem que ser, ela não tem que ser tão diferente do que você já vem fazendo ao longo da preparação. Se a preparação for bem feita, então... É importante você já chegar na semana da competição com peso batido e com o físico pronto, para você não precisar fazer manobras muito agressivas na hora da desidratação, que pode comprometer não só o seu físico, né, o seu desempenho, performance em cima do palco, mas também a comprometer sua saúde, que é pior ainda. O último treino foi na quarta, né? A gente fez só... O Rocha passou só o Perbora essa semana, porque a gente está na finalização, né? Fiz o último de treino de perna que vocês viram no canal. E de lá pra cá a gente já vim pra São Paulo no dia seguinte, né? Pra mais próximo do lugar do evento. E... Cara, tô só seguindo o que ele tá falando, tô atualizando ele. Tô descansando bastante, posando. Hoje o Maurício veio aí pra dar uma avaliada nos encaixes das poses, gostou bastante. E agora eu vou fazer mais essa daqui. Vou esperar um pouquinho, pra uns 20 minutos, meia hora talvez. Só pra fazer uma digestão e dar tempo de absorver todo o carboidrato. E vou dar uma nova posada ali pra ver o quanto que essa refeição vai já puxar. Então vamos acompanhando aí. Fez, veio saindo mais nas pernas, já encheu, duplo bíceps. Boa. Expansão. Excelente. Peitoral fibrando mais. É, a gente tá conseguindo ganhar a vida já, né? Duplo de costas. Tem que encaixar aquela outra mão na cintura. Nossa. Excelente. Respira. O físico dele já mudou bastante. Como eu falei, já começou a ver mais vasodilatação, ele já preencheu. O peitoral já tá fibrando e foi só a primeira refeição. O Rocha, ele vai orientando de acordo com as atualizações o que você vai comer, né? Isso. Atualização, eu como, poso, peso, né? Vamos tirando peso até a hora da pesagem, pelo menos. Pra gente não correr risco de extrapolar, de passar do peso, né? Mas acredito que não vai acontecer isso. Até porque pesei agora em dia de 94.700. Eu tenho até 96.200 para pesar. E normalmente quando eu entro com o carbo, normalmente não, toda vez que eu entro com o carbo o peso tende a baixar um pouco mais. Ainda mais que tá retirando a água. Então, tipo, muito difícil de tá acontecendo, mas é sempre bom a gente não correr o risco. Então eu vou pesar agora, vou mandar a atualização para ele. Depois dessa primeira e vamos vendo o que, que ele vai passando. E a gente vai seguindo a partir daí, no feedback dele. É, agora não tem tipo muito o que fazer, os ajustes finais é como eu já vim relatando pra vocês durante o vídeo, né? Então, vou seguir atualizando o Rocha. Já vou, acredito que já deve ser em torno de meio-dia agora. Já tá dando a hora da pesagem, do meet, pro press conference, eu vou pra lá agora. E daí vamos seguindo no que vai se resumir o dia. Vou encontrar o Rocha na pesagem. Aí vai ficar mais fácil dele tá monitorando, dele vendo de perto, né? Eu gosto desse acompanhamento e eu sei que o trabalho flui muito melhor assim, né? Tanto psicológico, tanto tem uma questão psicológica de segurança, quanto para ele poder acompanhar o trabalho mais de perto, fica mais fácil dele tá fazendo os ajustes, porque assim, a gente pega, manda vídeo, mas quem sabe mesmo, quem tá no meio, sabe que não é a mesma coisa, pessoalmente muda muita coisa e dá pra gente ver coisas que por vídeo às vezes a gente não vê.
Entende? Então, o dia se resume hoje após a pesagem, comer, pousar. Vou fazer uma rotina de pousos toda, após toda a refeição. Acredito que eu vou fazer umas 6 refeições de carbo ainda hoje, ou um pouco mais, talvez. Talvez ainda tenha uma refeição livre no final. E é isso, comer, pousar, descansar e esperar a hora do show. E obrigado aí por todo mundo que está acompanhando, pelas mensagens, pelas energias positivas, agradeço muito. Eu sei que eu tenho me distanciado ainda mais desse lance de rede social, ficado um pouco mais reservado, mas a questão é pelo foco do campeonato, entende? É uma agulha, é algo que existe demais, entende, do atleta. Então eu me foquei 100% nessa preparação, inclusive para estar corrigindo os erros que eu cometi anteriormente, não tá cometendo agora. Então eu dei uma atenção maior a todo o processo, né? Tanto de pose, quanto de treino, tudo, enfim, como vocês puderam acompanhar aí, as poses melhoraram bastante, que foi algo que eu fui bastante criticado no Olímpia. E é um erro que não vai se repetir. Então, é isso aí, agradeço a mensagem, o carinho de vocês, o apoio, acompanha aí. Curta, comenta se você gostou e deixa aí seu feedback pra gente estar trazendo mais conteúdos assim. Pra gente saber o que, que vocês querem estar sabendo, o que, que vocês querem estar vendo pela preparação. Valeu, galera. Foi só o de sempre, cara. No Olímpia a gente começou a carbar na quinta, né? Essa vez a gente ficou com medo de carbar na quinta. Dele não bater o peso, só que... No Olímpia eu competi na sexta. Então foi na quarta. A gente fez só um dia, todas as duas vezes. Não, mas a gente começou a comer de noite. Da quarta. Foi? Fez a refeição de arroz, né? É verdade. Essa vez a gente ficou com medo, só que o desgraçado comeu, perdeu de ontem pra hoje, foi quase 3 quilos a menos. Caramba. Comendo carbo, puxando na e pizza, o peso baixando. E comeu pizza? Comeu. Aí... Foi o que? Uma pizza inteira? Foi uma inteira ontem, né? Ele teve uma estratégia lá que você jogou um cookies pra ele comer também. Dessa vez também teve ou não? Não, de repente ele pode comer nessa final. Entendi. Só não quer arriscar nada, a gente usou esse campeonato pra testar algumas coisas também. Entendi. E a gente já viu que a gente tem que realmente começar a carbar um dia e meio antes. Que quando ele começa a comer o peso cai. Principalmente no dia do outro. Eu pesei 96 ontem na pesagem. E agora cedo, e o peso foi caindo, né? Fui acompanhando, foi caindo. Cheguei aqui, a gente comendo bem. Eu já tinha feito, acho que 3 ou 4 refeições aquela hora. Fui deitar, acordei. Dei uma mijada, tava 94.700 já. Aí hoje eu acordei e tava 92.700. Cara, oscila muito, né? E aí foi isso aí, né? Mesmo as 3 refeições de arroz com mamão, igual você fez. Sim, mantive o protocolo, aí à noite eu comi uma pizza. Legal. E aí, Rocha, o que você achou do físico do Moraes da última competição para essa? Quais as suas considerações evolução, cara, aí? Teve evolução bem nítida em lower back, posterior de perna e tríceps. Que é o que a gente tá batendo mesmo, né? Quadríceps também melhorou bastante. Mas nesses 3 aí foi mais expressiva a evolução. Você acha que aquela estratégia que você fez de tirar o treino de perna um pouco antes fez diferença também? Fez. Até porque a gente não ia conseguir fazer, do jeito que a gente tava cansado, cara. Não ia rolar mais nem meio treino de perna. E hoje já acordou comendo o que, ô Filipão? O que foi isso aqui? A bolachinha comeu o quê? A gente não quer muito volume de estômago agora. Pra ele não subir estufado, né? A pizza que a gente comprou ontem é aquelas massas de fermentação natural. Ah, é legal isso aí também. É bem leve no estômago. Você se preocupou também em procurar uma pizza específica pra justamente ajudar e não atrapalhar ele? Sim. Legal. Pra não dar nenhum BO digestivo. E essa bolacha de arroz foi livre? Foi? Ah, eu comi quanto ele quiser, mano. Não. A gente nem tá contando, já que o peso caiu tanto assim e tá com condição ainda. O físico dele, mano, depois que ele, tipo assim, quando ele chega no ponto de palco, velho, pra ele começar a embaçar de novo é quase uma semana. Caraca. Então pode comer o que quiser, mano. Não é bem assim, né? Não é tão bem o que quiser, né? Mas bolacha, bagulho mel aí, cara, pode sentar a mão que não tem problema.
E eu tava falando com ele também, comparado a outras preparações dele que ele fez, ele disse que dessa vez foi bem menos puxado e querendo ou não, acho que talvez o melhor físico dele, né, até hoje. Tá. Tipo sinistro, assim, o ganho aonde os pontos fracos que a gente bateu, cara, o ganho foi bem expressivo de massa muscular. Mais braço, lower back. Sim, vocês vão ver agora. É isso. Atualizar pra galera? Bora, vamos lá. Vamos ver como é que tá agora. Levanta sempre o queixo, né? Isso. Cara, surreal, mano. Aqui. É isso. Ele tá com uma tetinha nas costas. Nossa. Bem ninja. Não curva tanto, né? É, não curva tanto, não. Isso é louco. Ai. Pra mim é a coisa mais foda dele. Nossa, é isso aí, Sargento. Deixa o seu like, obrigado. Isso aí, acabou? Encerrou o vídeo? Cada periodização que passa, a gente tá conseguindo também extrair um pouco mais o treino, cara. O negócio que eu tava conversando com a gente tá ficando cansado mais rápido, tá ligado? E não é nem por causa de restrição calórica nem nada. Que a gente tá conseguindo, mesmo com o mesmo volume que a gente tava treinando antes, a gente tá conseguindo extrair mais ainda de cada série, cada periodização que passa. Então é um sinal de que o trampo tá certo. Não, tá certo. Tá cada vez mais certo. Felipe tá... Como é que você tá se sentindo, Felipe, hoje com o físico? Ah, eu tô bem... Tô bem cansado, pra ser sincero, mas eu tô bem, assim, bem feliz, bem empolgado com a preparação, igual eu falei. É, a gente não precisou sacrificar tanto e mesmo assim, devido à excelência do trabalho, a gente não precisou sacrificar tanto e chegar numa condição muito boa. Então, nós conseguimos evoluir também massa muscular em alguns pontos específicos, como o Rocha tinha falado, que era o que a gente já vinha batendo desde o ano passado. Eu acredito que a gente acertou um pouco mais a mão agora depois do Olímpia, para poder estar melhorando mais ainda. Então é isso aí. O que a gente tinha que fazer... Foi feito, né? Agora é só continuar, né? E ir fazendo esses pequenos ajustes e manipulações de comida até a prévia e depois a final. E curtir o show. E ver o que, que sai de lá. Deus quiser. Vamos ver se essa vaga vem hoje. Essa pele tá... Não, pode ficar normal. Tá style esse quase bigodinho aí, hein? Aham. Ô louco, 01. Que privilégio, cara. 01, hein? Tá escrito.
Estou classificado para o Olímpia 2023, já carimbou de novo o passaporte, né? Tá então, feliz? Nossa, muito, né? Bônus para todo mundo. Vitor fica feliz a Bragança, né? Vitor não fica também. Vitor, reação em cadeia, os atletas no topo, a empresa no topo e assim vai. Vitor Chaves ficou top 2 também, o Eric ainda não sei o resultado, vamos ver se até o fim da gravação a gente também anuncia o resultado do Eric, mas acredito que do Vitor Chaves a classificação deve vir na sequência de duas competições que ele vem. E Moraes, assim, sempre fibrado, né? Subiu do lado dos caras e mostrou que, tipo, nível Olímpia ainda, mostrou a distância, mostrou que ele é o melhor 212 do país, apesar de ali faltar, de não estar os outros grandes nomes, né, da categoria, mais nomes que estão chegando agora. Vamos ver como é que ele tá, vamos ver se ele mostra o físico com a bundinha limpa agora. Mas trouxe todos os teus namorados ao mesmo tempo, cara? Todos. Porra, cara. Eles não brigaram, cara. Não, todos. Me ensina a fazer isso. É igual você. Não, é você que faz isso muito bem. Corta isso aí. Especialista. Piadinha sem graça, hein, cara? Piadinha é um fato. Realista. Licença. Parabéns. Valeu, mano. Parabéns. Estava sinistro. Achei que de costas você evoluiu muito. Muito. Valeu. A gente bateu. Nossa, foi alguns pontos que a gente veio batendo, né? Dorsal, tríceps e membros inferiores. Braço também a gente deu uma tensão melhor, que dava pra preencher mais. E de costas, cara, eu tive uma pequena, não dá pra se dizer lesão, mas eu tive uma micro lesão nessa reta final, faltando umas 2-3 semanas, que eu perdi alguns treinos por conta disso. Entendi. Na região ali de trapézio, sabe? E me impossibilitou de fazer muita coisa, não só de dorsal, mas de outros exercícios também livre, tipo desenvolvimento, elevação lateral, enfim, coisas que são rotineiras do treino que a gente teve que acabar adaptando, mas mesmo assim deu pra apresentar um conjunto com uma evolução considerável do Olímpia pra cá. Eu achei que assim, não deu pra reparar que você tava com nada, então achei evolução gigantesca sua nas costas, achei que você posou melhor também. Uhum. Até sorrindo você tava. Nossa, eu falei, que Moraes tá sorrindo. Mano, Olímpia, ele sorriu também. Ah, não, competindo do Moraes. Tá sorrindo, feliz. Não, mas eu vi algum sorriso seu no bastidor também. Eu falei, nossa, tá mudado. Tá... Ah, eu tava bem assim, bem confortável, bem feliz de estar ali, sabe? Eu tava realmente curtindo o momento, curtindo a competição. Então era... Ah, foi muito bom, cara. Foi muito bom. Então eu tava feliz de estar ali. Então acho que isso que explica também isso. É gostoso competir em casa também, sim, tranquilo, sim, né? Hoje tem bastante gente que acompanha você, então muita gente estava lá para assistir você, uhum. Entendeu? Muita gente, então daqui para frente você vai carregar isso, né? Sempre, né? É uma responsa e você vem superando sempre essas expectativas, entendeu? Agora são outras, né? Agora é colocar um físico melhor no Olímpia, né? Então melhorar a classificação. Já tem uma meta, né? já sei o que eu cometi de erro, né? No ano anterior, que... Não foi só por físico, que a gente já conversou sobre isso. E foi algo que eu já tentei melhorar para esse campeonato, como vocês puderam ver. E vamos melhorar ainda mais para o Olímpia, né? Vamos refinando mais ainda até lá e tentar alcançar colocações cada vez melhores. Como que estava seu peso nesse? Cara, bem interessante sua pergunta, porque eu pesei no dia da pesagem em jejum, antes de fazer a primeira refeição, na sexta, ontem, eu pesei 95. Aí o Rocha falou pra mim, falou, ó, pode comer 6 fatias de pão, mais 200 de arroz. E o mamão, essa vai ser sua primeira. E talvez antes da pesagem, como é que tiver, você manda mais uma. Ou espera, vamos vendo. Aí beleza, fiz só uma, esperei, fui na pesagem, deu 96.800. Falei, caralho, e agora? Só que eu tava de roupa, falei, se eu tirar a roupa, bate. Aí bateu 96 cravado. Falei pra ele, falei, nossa, mano, acho que das próximas a gente vai sofrer pra bater peso. Mesmo dia, cheguei em casa, fiz mais uma refeição, dormi. A hora que eu acordei, tava com 94.700. Começou a cair. Hoje eu acordei com 92.5, por aí. Então conforme você eu fui comendo, o peso foi caindo. Foi baixando. Sim, isso já é uma coisa que a gente aprendeu pra próxima estratégia que o Gustavo tava me falando, que dá pra gente começar a comer um pouco antes e carbar um pouco mais. Porque vai melhorar o físico, porque ele veio melhorando, assim, puxando mais.
e o peso fica, veio caindo, então não teria o risco de eu não bater o peso da categoria, entende? É. Mesmo antecipando o cargo. Teve algumas estratégias que eu já fiz comigo, que assim, quando eu não conseguia bater peso, tava só com baixo cargo, por exemplo, e subia o cargo, baixava a proteína e caía o peso, sabe? Uhum. Então, às vezes acontece mesmo, daí o processo de... Sai bastante água também nessas primeiras entradas de carboidrato. Sim, também, né? Tem isso. Então é bom que vocês vão conhecendo, né? Toda vez vai diminuindo a chance de erro, né? Vai só acertando. Você ficou feliz com o físico que você colocou? Pô, fiquei demais, cara. Fiquei demais mesmo. Era o que a gente já esperava, né? O que a gente já vinha programando, mas eu sei que dá pra melhorar um pouco pro Olímpico. E é o que nós vamos bater em cima. Tentar melhorar assim, tentar melhorar um pouco mais de maturidade e tentar encher um pouco mais o físico, que eu acho que dá pra tentar encher um pouco mais, entendeu? Pra categoria, pra ficar mais assim, como é que eu posso dizer, fazer mais frente com os caras, né? É isso, mano, acho que continuar o trampo só, tirar uns dias de descanso agora, né? Qual pro físico, pra cabeça. Qual que é a meta agora? Olímpia? Só Olímpia. Não, primeiro eu vou descansar, cara, nós estamos tudo quebrado, cara. Puta, essa última semana foi foda, velho. Foi foda. Ah, o último treino foi triste. A última semana dá pra dizer que a gente só cumpriu o horário. Aham. Porque tinha que cumprir, porque tava foda. Tava no automático. Tava se arrastando. Machucado. E agora só a Olímpia mesmo, velho. Daí a gente vai ter um pouco menos de 6 meses de tempo útil. E trampar, dá uma descansada. Dá uma descansada e voltar pro palco. Aumentar um pouco o rango pra dar vir um volume. Sim, vamos fazer isso. Não precisa comer muito, cara. Quando ele come muito é quando ele menos evolui. Estraga o físico, tem né? Tem uma faixa. É, eu lembro bem no começo vocês contaram que, tipo, quando passa muito do ponto, ele para de evoluir, né? Eu paro de evoluir, eu perco muito rendimento, cara. Eu me sinto muito mal, assim, durante o dia, então atrapalha, às vezes, até a treinar, tá ligado? Parece que quando eu tô mais leve, com o peso mais encaixado, não tão retido, eu tenho muito mais rendimento. Eu treino muito melhor assim, faço os bagulhos tudo muito melhor dessa forma. Né? Sim. É... A gente tá com um curso também de treino, de preparação. Tá cheio de máquina. Tá cheio. Tem, a gente chegou bastante de máquina. Um pouquinho de máquina que já tinha mais agora que a gente colocou do... Já fez bastante diferença, cara. Sim. Ah, e agora a gente tá... Dá pra se dizer que a gente tá completo, cara. Eu acho que não falta mais nada. Então, tipo, a evolução que a gente pode apresentar no Olímpia, eu acho que pode ser muito maior que no ano anterior. E a preparação pro Olímpia foi basicamente lá na garagem. Sim. É. Foi praticamente o ano inteiro ali. Top 8 se preparando na garagem. Foi 100%, né? Na garagem, né? Que vocês mudaram ali só no finalzinho, né? Só no finalzinho. Não dá pra. Falo pra galera, se a galera lá de fora soubesse, ia pirar, né? ia pirar. É verdade. Mas pelo menos ali vocês estão. Eu percebo. Agora lá com o CT também fica mais fácil porque é fechado, então não tem muita gente atrapalhando. Mas hoje em dia, com o crescimento do esporte, fica difícil você treinar com a academia cheia. Atrapalha muito, né? É difícil. Não, e cara, tipo assim, isso é uma coisa que eu falo pra ele, falo pra minha mulher direto, que tipo, o ambiente que a gente treina ali, só nós isolado, cara, sem contato, com distrações, vamos dizer assim, cara, permite uma excelência muito grande no nosso trabalho e faz muita diferença. Isso é uma coisa que eu falo pra ele, é uma coisa que eu não quero mudar nunca, até o final da minha carreira. Não, porque... Tem, tipo assim, vamos fazer tal máquina hoje, chegar lá tem alguém no bagulho. Não. Tem que tal exercício, tem alguém no exercício. Lá não vai ter ninguém atrapalhando. Não, se tiver, fala meu, seguinte. Deita o cabelo, sai fora aí. Sobe. É isso, rumo a Orlando agora, rumo mais Orlando. Uma vaga. Coloca reloginho aí contando. Reloginho. Contagem regressiva agora pro... Moraes na Disney. Moraes na Disney, tirar foto. É verdade, vai ter que tirar a foto sorrindo. Tirar foto, aproveitar. Sorrindo. Sacar lá do lado do Mickey. É isso, bora. Sorrindo, parabéns. Parabéns pelo trampo de vocês, assim. Agora é descansar um pouquinho e já voltar. Esse ano eu quero você mínimo top 5 do Olímpia. É o que a gente quer. Vai dar. Mínimo que a gente quer. É o que você... Pra tirar o top 8 do ano passado, dá pra pular umas 3 posições esse ano. Mínimo top 5. Beliscar o top 3. Né? Depois do Olympia a gente ficou mais de mês e meio parado, né, cara? Por causa daquelas viroses que a gente pegou. Ainda, depois. E já deu pra evoluir pra caralho. E aí, sei lá, 3 meses e meio. 4 meses. Então agora a gente tem mais quase 6 até o Olympia.
É isso. É isso, partiu Orlando. Bora, bora todo mundo ver o Mickey. É isso. É isso aí.